Olá, tudo bem? Meu nome é Paulo Adriça, seu quiroprata favorito. Estamos aqui com o Thiago, né, nessa manhã de sábado, né? Hoje é 19, né? Isso. 19 de setembro. Thiago, fala ali pra eles, o que tá acontecendo? Através, eu tenho uma escoliose muito forte, que minha coluna é bem torta. Então isso naturalmente já me causa dores e incômodos ao longo do dia a dia. E com as práticas esportivas, o desgaste ao longo da vida, a gente vai ficando mais velho e vai desgastando mais. Então, chega momentos igual essa semana mesmo, fazendo um exercício no crossfit, meu ciático ficou comprimido e não estava conseguindo pôr o pé no chão. Só de encostar o pé no chão, dando choque. E aí não tem jeito, aí tem que ser o Santo Paulo, o meu quiroprata favorito, pra me salvar. Então vamos lá então, vamos fazer uns testes. Se você se faz crossfit e tiver com dor na coluna, clica no link abaixo na descrição, vai ser um prazer poder te ajudar, né? Bom, coloca os pezinhos, olha pra ela, queixo no peito, incomoda o pescoço? Muito. Pra trás, a cabeça, incomoda? Muito. E ele fica muito tempo sentado, né? Você é advogado, né? Engenheiro, né? Volta a cabeça, gira a cabeça direita, incomoda? Muito. Pro outro lado. Tá um pouco preso, hein? Mas, tá um pouco, né? Mas. Levanta os dois calcanhares, fica 15 segundos levantado, porque não é teste pra ver se tá bêbado ou não, mas... Treme um pouquinho, tremeu? Ó. Tudo bom. Baixa o calcanhar, flexiona o tronco pra frente. Pode ir mais. Incomodou aqui? O encurtamento tá mais nas pernas. Tá certo. Faz assim agora, pra frente, pra ver como tá a sua região lombar. Doeu, ah, né? Doeu, né? Estrago. Deita lá de barriga pra cima, cabeça pra lá. Barriga pra cima. Você vai levantar essa perna. Estica a perna. Incomodou? Aonde? Aqui atrás. A outra. Também. Segura na manga, por favor. Levanta essa perna. Estica isso. Com o pé assim. Segura a perna no ar. Pode segurar aqui em cima. Eu vou fazer esse resiste, tá bom? Resiste! Ih, Cleo, você deu um pouco. Sentiu que você é o músculo não correspondeu à minha pressão. Levanta essa perna. Resiste. Esse também não. Entendeu? Deixa eu fazer o teste cervical aqui em cima. Dente, dor de cabeça. E eu tenho ATM também violento, viu? Deixa eu cuidar da perna lá. Tem um desgaste aí, né? Que incomoda? Dor não, incomoda o barulho e o caminho. E aqui? Doeu muito. Aqui também. Tá. Barriga pra baixo. Olha, que eu tô alinhando aqui. Mas tá preso aqui. Seu quadril direito, esquerdo, tá assim, ó. Essa rotação. É, tá assim, ó. Você acaba que você joga o peso pra cá. É. O pau aqui se faz, vai doer ou não? Aqui incomodou? Tá doendo. E aqui? Menos. Então, essa aqui é a mais, né? Entendi. Aqui, né? Mais um. Pra baixo? Mais um. É esse. Aqui, esse, né? Aqui, né? Esse. Essa aqui é a terceira vértebra lombar, viu? Vou pôr minha mão aqui, você levanta essa perna esquerda no máximo, se puder. Levanta. A outra. Qual você sentiu mais dificuldade? Essa. Entendi. Incomoda, né? E aqui? Menos. E aqui? Tá dolorido. Acertando isso mais alto. Terceira. Deixa eu fazer um negócio aqui. Eu vou fazer isso aqui, você segura, tá bom? Segura. Não deixa eu empurrar pra baixo a perna não, tá? Segura. A outra. Segura.
Tiago, vira pra cá, por favor. Lado, pra cá. Tira o braço. Isso. Vê assim, tá? Estica a perna de baixo. Um pouquinho mais pra cá. Aí. Tá? Tem que soltar aqui, tá? Soltar aqui embaixo. Vai pra baixo. Vai pra baixo. Deu certo. Puxa o ar, Thiago. Solta. Puxa o ar, Thiago. Solta. Puxa o ar. Solta. Beleza. Eu vou fazer a quebra de novo. Eu vou fazer esse movimento aqui, você solta sua cabeça, tá? Solta. E solta. E solta. E solta. Isso. Solta. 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 Viu essa? Eita. Foi toda a parte baixa, ó. Tá incomodando, acabou aqui, né, ó. Viu a diferença? Totalmente. Vai aqui pra cima. Vai aqui pra cima. Bom, é grande. Você pega sol, Thiago? Hã? Lá você não corre na rua, não? Corre. É pouco tempo, né? Bronzear. É vitamina D, né, cara? Entendeu? É na obra, né? Na obra, né? Fica só os braços marcados, a cabeça. De... Melhor, tá melhorando com a sua vida? Graças a Deus, né? Eu tô reagindo. Tô muito feliz, viu, cara? Espera pra cá? Mais. Hã? É que mais em São Paulo. No Brasil, né? Nas estradas também? Ou não? Ou é o exército também? Tá melhorando, não. Tá melhorando. Tá melhorando. Muito ruim, graças a Deus, tá? Entendi. Isso. Posso soltar aqui? Isso, lá. Alto. Pra cá. A palavra do pescoço ficou muito boa. Você digita muito? Trabalho no computador. Isso, prende meu braço, né? Vou fazer isso aqui, ó. Entendeu, né? Vai aqui por cima. Hoje não tá, não tá tão ruim assim, não. É terça-feira. É. Eles me deram uma escalada boa aqui, por isso melhorou. É, você entende, né? É. Na terça, a Cléo viu como é que tava. Vamos fazer o seguinte. Põe essa mão atrás do pescoço. Aqui o comando. Puxa o ar. Solta. Isso. Boa. Quanto é esse braço aqui? Esse. Não, só esse. É porque eu tenho espaço aqui. E aqui. Puxa o ar. Solta. Vem mais pra trás. Posso? Dei milhão, tá? Querido. Só da cabecinha. Só. Você fez uma na minha virilha. Você me destravou muito. Na virilha? É, azeite com barriga pra cima. Tem uma aí agora. É uma. Você, ó, enfiou o dedo, você criou demais. Não, essa aqui pra fazer. Foi essa perna que você deu, não foi? Foi. Você voltou no outro dia. Nossa, fiquei um bom tempo. Até a minha. O quê? Mobilidade aumentou demais.
Porque lembra que essa aqui cedeu, né? Foi. Agora eu vou fazer aqui, ó. Pisa aqui. Isso. Aqui, ó. É isso. Isso. Olha só aqui, gente. Solta a perna, estica o joelho, mas solta a perna pra mim. Não marca, tá? Segura a perna no ar. Segura na marca. Segura o pé. Isso. Vou fazer esse resiste, tá bom? Resiste! Viu a diferença? Agora já responde. Faz um squat aqui pra mim, por favor. Squat. Agora você faz squat. O que você achou? Ah, dá, já tô conseguindo abaixo dos 90 graus. Ah, sim, até onde? Não, tô no ritmo, aqui, abaixo muito pouco. E agora? Agacha. E aí, cara? Fala ali pra ele. Só a coach que não pode descobrir, senão ela vai judiar de mim. Fala ali pra ele o que você achou, Thiago. Outra vida. Outra vida. Né? Ah, são os 10 minutos mais salvadores da pátria. E bem pago, né? Parabéns, viu? Se você tiver sofrendo, clique no link abaixo na descrição. Vai ser um prazer poder te ajudar. Abraço, tchau, tchau.